Observe como cada criança pula a fogueira. Ou melhor, existem 4 tipos de criança que pulam a fogueira. Tem a criança que vai lá, brinca e quer de novo. Tem a que trupica na fogueira, porque realmente é muito grande. Tem a que pede ajuda pros universitários. A que tá nas Olimpíadas, até o mortal depois. Tem a que desvia, como quem não quer nada. E sabe qual é o melhor de tudo? Não é sobre pular fogueira, não pular fogueira, desviar, enfim. É que cada uma delas desenvolve habilidades brincando.